uma grande. Thank you.
pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Tudo na paz? Que maravilha, né? Aqui tá tudo na paz. Diante dessa fartura, dessa riqueza maravilhosa. Rapaz, que coisa boa, viu? Eu sei que você está curioso para saber o que é que Xavier vai aprontar hoje. Hoje Xavier tá só? Não, não tá só, né? Tá com você, tá com o Papai do Céu. Então, nós nunca estamos só, né? Samuca está estudando e hoje ele não pôde. Hoje foi o primeiro dia de aula dele, olha. E eu estou aqui no recanto, né? Já colhi alguns maxixe. E é isso. Tá curioso para saber o que eu vou fazer? Então nos acompanha aí, pessoal. Olha que maravilha, vocês acabaram de ver ali, foi o pé de coco catolé, pessoal. Que carrego, viu? Eles maduram e caem. Quem come aqui é os nicos. E quem tá comendo minha seringuela também aqui é os passarinhos, pessoal. Olha que coisa linda aqui, ó. Ó. Que carrego de seringuela aqui, ó. Que bacana, né? Ó. Quem tá chupando é os passarinhos aqui. Ó, tem até a madurinha aqui, ó. Como vocês viram aí, eu fui no mercado comprar charque e linguiça calabresa. Eu quero fazer, pessoal. Eu vou logo adiantar para vocês. Eu quero fazer uma machichada. Eu nunca fiz não, viu? Quem faz, sempre quem faz é Mãe Maria. Mas eu vou inventar aqui essa machichada. Fica ligadinho aí para vocês verem. A comida do interior é uma das comidas nordestinas, né? Comida do interior. A gente... Isso é um tipo de... Até as pessoas, elas usam com mistura, né? Substitui a carne, principalmente quem é vegetariano, né? Então hoje eu vim tirar o dia aqui no sítio. E é isso. Vou mostrar uma coisa bem linda aqui pra vocês, beleza? Opa! Quando nós chegamos aqui, as plantas sempre nos surpreendem. Ó. Que hibisco lindo, ó. Sempre tá nos surpreendendo. Esse aqui é diferente. Uma coisa maravilhosa. A outra aqui, ó, tem até um pezinho de maracujá aqui, ó. Coisa linda. E nossos pés de macaxeira tá assim, ó. Ó pra aqui. Olha. Que coisa mais bela. Achei que tá rachando aqui, ó. Com certeza em breve vamos estar, né, colhendo macaxeira aqui, ó. Só estamos esperando a chuva para molhar mais a terra. Ó como tá grande. Tá do meu tamanho aqui, ó. Tá fechando a frente. Olha esse outro. Ó. Tá rachando aqui. Então vamos lá. Vamos fazer essa comida simples do interior, bora? Então acompanha. Esqueci de dizer para vocês que também o pé de jabuticaba tá botando também. Eu comprei um só coco. Ó, foi R$5,20. Comprei duas tomates, eu gosto de verdura. Só vai ficar faltando coentro, ó. Charque tá a R$36 o quilo. Calabresa tá a R$24 o quilo.
tomate. Ah, não tá dizendo aqui não. Tomate tá 3,30. Cebola 5,10. Tem colorau, foi R$1, 100 gramas, e o cumim, 1,20, 100 gramas. Ó pessoal, que fartura, ó, manga, coisa linda, viu? Mas essa manga não foi daqui não, pessoal. Deixa eu pegar a panela aqui. Já tá limpa a panelinha, ó. Aí aqui o processo do desse maxixe é assim, ó. Eu vou experimentar um aqui para ver se ele não é do amargor, se não perde a panelada, não é doce. Aí o processo é assim, ó. Você raspa ele. Que raspar porque ele é, ele tem uns pelinhos, né? Mas tem um liso, a gente trouxe de do Piauí um liso, aí eu já saminhei por ali, aí eu tô só esperando nascer para mostrar para vocês. Corta aqui, corta o fundinho dele e aqui, ó. Só fazer assim, o processo é esse. Não é muito bom não de fazer não, mas aí para ele pegar sal, faz assim, ó. Dá um cortezinho nele assim, ó. Tá vendo? Eu vou fazer aqui, pessoal, para vocês. Senão vai ficar um vídeo muito longo aí. Mas o processo é esse aqui, ó. Você que nunca viu. Isso aqui ficou uma delícia. E com esse leite só coco. Aí é que fica bom mesmo, viu? No meio da natureza assim. É bom demais. Ó, pessoal. E vou fazer aqui, daqui a pouco a gente volta aí. Todo raspadozinho, agora vou pôr uma aguinha. Agora o processo é trabalhoso, viu? Processo de raspagem. Essas mangas como tão bonita. Ó. Aí agora vou cortar a charque, cortar a linguiça, colocar todos os temperos. Lembrando, pessoal, que eu não tô ensinando, tá certo? Não tô ensinando, não. Cada um faz do seu gosto. É, o maxixe é como se fosse um pepino. Muitas pessoas têm vergonha, principalmente os homens, né? Tem vergonha de cozinhar, não tenho vergonha não, pessoal. Vergonha faz outras coisas, mas vergonha de cozinhar não tenho não. Eu vou preparar aqui, a água já tá ali. A gente tá aquela lavadinha, o fogo já tá aqui no ponto, ó. Eu vou... É porque eu sozinho aqui fica meio ruim para gravar, mostrar para vocês. Eu vou cortar aqui a charque, cortar tomate, cebola. E a linguiça. Ih, vai ficar uma delícia, não vai? Ih, rapaz, já tô com água na boca. Eu sempre falo isso, né? Eita, menino. Olha. Já tá lavadinho. E ainda com água mineral, viu? É. Água mineral. Eita, olha o jabá. Olha o jabá. Eu me lembro dos amigos lá das feiras. Vendendo jabá, de ó, jabá, ó, jabá.
Eu acredito que não precisa nem colocar sal, porque a charque já é salgada, né? Aí não precisa colocar sal não. Arrumei esse pedacinho de pau ali. Aí dei uma lavadinha nele. Aqui, ó. E essa é a original. Pedacinho aqui passar na brasa. Passar uma aguinha aqui nessa. A charque eu não gosto de lavar não, para não tirar o sal. Também esse negócio também não lava, é só fervendo, mata todas as impurezas que tiver. Tem uma casquinha assim, às vezes a gente prepara, né, com essa casca, né, mas tem uma, tipo um plástico. Vamos ver como é que vai ficar aqui. Enquanto isso, a gente chupa aquela manguinha madurinha. Ó. Estão servidos, ó. Melhor do que queijo. É bom demais, é bom que a casca já serve de adubo. Essa daqui é bom com sal. Que ela tá verde. É uma delícia, viu?
cheio de trabalho. Olha, depois de limpar o matinho ali, pessoal, ó, tá fervendo ainda. Ó, pra aqui, ó, ó, a gordurinha da shark. Eita, rapaz. Aí eu coloquei o leite de coco depois. Olha, a gente tava querendo pegar na panela já, ó. Bem cozinhadinho, ó, que delícia. Achei que tá desmanchando a linguiça. E a shark nem se fala, né? E o maxixe, ó. Só o ouro, viu? Agora vamos comer, né? Ó, o arrozinho bem soltinho. Daquele jeitinho, ó. Do jeito que vou fazer. E o braseiro aqui tá bom pra colocar um taco de carne, ó. Tá um pedacinho de shark. Coisa boa, viu? Tem por aqui. Um pedacinho de shark ainda. Vou colocar ali no braseiro um pedacinho. Pra, só pra degustar mesmo. E olha o cenário. O cenário é esse. Isso aqui é um pé de juazeiro. Pra você que tá chegando pela primeira vez, ó. Pé de juá. Ali é um pé de tambor. Ali embaixo tem um pé de pitomba. E aquelas outras árvores ali é trapiá. Coisa boa. E agora um pedacinho de shark. Só pra comer com aquela farinhazinha de mandioca. Ó. Ó, é? E tá com uma cebolinha em cima pra dar aquele tchan. Ó. Só tem uma coisa que eu esqueci. Foi um prato. Ainda bem que tinha uma colher aqui também. Eu esqueci a colher. Aí tinha uma colher aqui. Aí eu vou ter que utilizar essa assadeira aqui. Ó. Eita, rapaz. Mas menino. Ó, que delícia. Ficou bem cremoso. Olha a linguiça. Ó. Também não trouxe concha. Se eu esqueci a colher, quanto mais concha. Ó, tá desmanchando. Isso aqui, pessoal, é da simplicidade que você extrai a verdadeira riqueza. Não adianta você ter muito dinheiro e você não poder ser feliz. Ou seja, é da simplicidade que você extrai a verdadeira felicidade. Ó. E ali tá. Ó. Achei que tá chiando. Ó. Agora vou colocar aquele arrozinho aqui. Vou usar a mesma colher porque é só pra mim mesmo. Ó. Vai sobrar aqui maxixe, eu vou levar pra casa. O molho de maxixe. Olha, pessoal, estão servidos. Vocês estão servidos com essa delícia. Deixa eu olhar aqui essa charque para não queimar, né? Não é. Olha, mas tem sal, viu? Por isso eu nem coloquei sal no molho. Agora vamos degustar. Aqui tem uma farinhazinha aqui, ó. Eita. Eu pego aqui um pouquinho de farinha. Eu boto aqui pra dar aquele tchan, ó. Imagina só, ó. Esse pedacinho de charque aqui, ó. E essa linguiça, ó. E pra cá, gente. Deixa eu virar a câmera aqui. Eita, ó. E não é que ficou bom de sal. Aí também com a quantidade de sal daquela. Tô comendo aqui, pessoal, com água na boca. Eita, que delícia, ó. Olha, tão servido, pessoal. Olha o maxixe.
Tá quente, viu? Vamos pra aqui. Olha, gente, olha que delícia. Olha, pessoal, charquezinho, ó, pra aqui, que gordurinha, ó, na brasa, ó. E agora, pessoal, agora que eu vou, opa, ó, deixa eu focar aqui, ai, agradecer a Papai do Céu por essa maravilha. Só ele mesmo para nos proporcionar isso. O vento é tão grande que carregou meu chapéu lá embaixo. Meu corpo é esse. Depois de comer aquela comidinha maravilhosa e ter tirado aquele cochilo gostoso ali naquela área, eita, aqui estou, viu? Pessoal, olha, finalizando aqui essa aventura nesse cenário aqui, ó, no nosso açude recém reformado. E olha a preparação, pessoal, olha para ali, ó, ó, não sei se dá para vocês ver aqui atrás. Olha a preparação de chuva, as nuvens como estão, ó, tudo cheio, ó, não vejo a hora, hein, dá aquela trevoada bacana isso aqui, ó. Tá cheinha aqui, hein? Pra gente aguar nossas plantas. Isso mesmo, pessoal. Que o negócio aqui tá meio... Ih, rapaz. Tá meio ruim o negócio aqui, viu? Ó. Bem pouquinha água mesmo. Mas tá ventando bastante. Olha, pé de eucalipto. Como tá. Provavelmente aquele pé de eucalipto ali vai ter um destino, pessoal. Vai ter que sair dali. Por conta das plantações, que não nasce nada embaixo, é muito quente e puxa muita água, assim segundo informações, né? Mas fazer o que? A gente substitui por outras árvores, por alguma árvore frutífera, já adiantando aqui, né? Mas é isso, pessoal, então quero agradecer, tá, a cada um de você que se inscreveu, você que é inscrito, que gosta das nossas aventuras, né? Aqui esse vídeo bem simples, mostrando para vocês essa culinária do interior, posso até dizer assim, tá certo? Obrigado mesmo por ter curtido, por ter também compartilhado e por você que vai começar aí a acompanhar nossas aventuras, tá certo? Em breve vai ter mais pescaria. Quero agradecer a todos vocês pelos comentários, lindos comentários que deixaram na pescaria, falando para você que em breve também vamos estar mostrando, né, mais cultura, mais tradições das feiras livres, tá certo? Sempre inovando, né, para não ficar aquela coisa só. Desde vista que o canal Xavier Aventuras tem um nome Aventura. Então, a qualquer momento pode sair uma aventura para você, tá certo? Tanto no sítio como também em alguma cidade por aí. Tá bom? Tá beleza? Então, ficam todos na paz e muito obrigado por nos acompanhar, por ser a nossa companhia nessa aventura. Valeu, gente! E fico com essa linda imagem de preparação de chuva. E qualquer momento, se chover, a gente resista para vocês, tá certo? Ó, a gente resista para vocês aí, ó. Tá muito bonito demais a preparação de chuva aqui no nosso agreste. Olha, o pôr do sol tá para lá. Então, ficam todos na paz.